Não, posso aproveitar agora. Não, beleza. Eu não vou. Acabou desse minuto. Muito impossível. A gente só quer saber se você não puder aceitar. Que vergonha, Maurício. Meu filho acaba de chutar. Olha isso, eu vou te mostrar. Eu não vou comer o filho. Isso é. Eu não vou comer o Você foi lá nos teus homens. Não,